Fala galera, aqui em FaloPerks, aqui mais um vídeo. Esse vídeo vai ser um pouco diferente, vai ser um sorteio de um jogo que muitas pessoas estavam querendo. Vai ser um sorteio do jogo Arma 2 com Operations, como diz no título aí. Mas que jogo é esse, Arma 2? Bom, é o jogo necessário para jogar um mod muito famoso ultimamente, que se chama Daisy Tem até uma série de vídeos no canal, eu acho que duvido que você não tenha visto. Mas é um jogo que muita gente queria que sorteasse, muita gente queria ter, mas não tem dinheiro para comprar, não pode. Não sei como, qual seja o seu problema, mas é que eu e o Tazercraft, né? Com parceria com a Kiss Brasil. Vamos sortear esse jogo. Graças a Kiss Brasil, que você deu o jogo pra gente fazer esse sorteio. Esse sorteio vai começar no dia 20 hoje, 20 hoje? <laughs> no dia 28, que é hoje, né? E vai terminar no dia 4. Que a é semana que vem, na segunda da semana que vem. Ou seja, você vai ter uma semana para participar. Mas como participa? Bom, é simples. Vai ter uma frase aqui embaixo que você vai ter que twittar ela no seu Twitter. Depois de twittar ela no seu Twitter, você vai ter que fazer o quê? Seguir a Kiss Brasil no Twitter e também curtir a fanpage deles no Facebook. Pronto. Assim você já vai estar automaticamente participando do sorteio. No dia 4 vai ter o resultado que vai sair no meu Twitter. Arroba TazerCraft. Você não precisa necessariamente seguir o meu Twitter para participar do... Da promoção Nem também ser inscrito no canal Só precisa fazer essas etapas Relacionadas com a brasil Daí no dia 4 vai ser o resultado E a X-Brasil vai cuidar Do envio do jogo para vocês Então é um vídeo bem rápido Só pra falar do sorteio Que eu acho que vai ficar bem legal Vocês pediam muito para sortear o jogo Tudo mais Então a gente conseguiu aí Com a Casey brasil Essa parceria aí Pra conseguir fazer o sorteio do jogo para vocês. Então é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo aí. Lembrando que o CyberStrike Brasil nesse momento tá em manutenção, mas logo logo vai sair da manutenção, estão mudando várias coisas legais, vai ter cheio de novidades, e eles vão vender normalmente o jogo Arma 2 para vocês, vai ter um preço bem legal, ainda mais contando com o cupom de desconto do TaserCraft 10%, que o jogo vai ficar com um preço ótimo para vocês. Então é isso aí, pessoal, falou.